best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test, that I feel so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. Guess in the back of the sack, never left you so bad. Can't hit the back of the mess. And the guess in the back of the sack, never left you so bad. Can't hit the back of the mess. And the guess in the back of the sack, never left you so bad. Can't hit the back of the mess. And the guess in the back of the sack, never left you so bad. Can't hit the back of the mess. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Olá! Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gente, do nada eu apareço, né? Limpei a casa de manhã e do nada à noite eu estou aqui arrumada na inauguração do Nativas Grill, o antigo Bertone que eu vinha quase toda semana e mostrava aqui pra vocês. Então, fui convidada para participar da inauguração, então, sério, uma lista super de pessoas exclusivas e eu tô aqui no meio, tô me sentindo muito, tô me achando. Quero agradecer o Fernando pelo convite, ele vai estar assistindo esse vídeo, então muito obrigado, Fernando. E o Nativas Grill também, que pegou um lugar que já era excelente, que eu já amava, reformou, tá tudo novo, tudo de cara nova, tudo lindo, com atendimento excelente, então já tem um espacinho especial no meu coração, né? E vocês vão ver muito vídeo de eu almoçando aqui. Vocês sabem que eu tô direto aqui, né? Nossa senhora, eu tô encantada. Olha o serviço que esse lugar tem, gente. Trouxe nossa bolsa. Muito obrigada. E longe um do outro, a vida é toda errada. Tô sentindo você tão distante, se arrumando demais pra sair. Cada dia tá mais elegante. Tô sentindo que não é pra mim. Pensa num evento bom, gente do céu, muito bom. Nativas Grill tá de parabéns. E a gente conheceu a Duda Bertelli, cantora. Ela cantou, eu gravei um monte de stories lá pro meu Instagram. Então se você não me segue, você perdeu. @tai.vaz, segue lá, porque, gente, superou minhas expectativas, viu? E como estamos em Maringá e já tá tarde, a gente tomou uma cervejinha, tivemos que vir passar a noite num hotel, mas foi incrível, valeu super a pena. Cheguei em casa, gente, agora são 11h30 mais ou menos da manhã. A gente passou a noite lá, porque tava tarde pra vir embora. Depois a gente foi hoje de manhã, né? A gente tomou café e eu tava sem bateria, meu celular descarregou e eu não tinha levado carregador, porque eu achei que a gente ia pra inauguração do Nativas Grill e iria voltar embora, mas como acabou ficando tarde e tal, a gente resolveu passar a noite por lá mesmo. E não levei carregador, não levei nada, eu tô com a mesma roupa aqui, porque não fui pra dormir, né? Mas cheguei em casa, a gente passou no mercado agora pela manhã e estou aqui, morrendo de sono. Parece que quando a gente dorme e não é na casa da gente, dá um... não descansa direito. Então, nossa, eu tô com sono, uma dor de cabeça, o olho tá fechando, vocês acreditam? Então agora eu acho que eu vou tomar um banho,
pra ver se eu dou uma descansada, sabe? Vou descansar um pouco, porque tô precisando. Aí meu coração foi excelente e hoje tô exausta. Eu amo isso. Gente, até eu começar a me estressar. Eu fico apertando, aí eu vou apertando, aí eu começo a me estressar e fico com raiva. Mas eu, por enquanto, eu tô gostando. Chegou aqui alguns produtinhos que eu pedi pra loja. Eu gravei abrindo porque veio faltando alguns produtos na última compra que eu fiz, então eu resolvi gravar abrindo pra poder ter, né, a comprovação de que veio faltando mesmo. E dessa vez eu acho que veio tudo certo. Eu contei a quantidade das máscaras e tudo mais, eu acho que veio tudo certo dessa vez. Então eu pedi 3 modelinhos de cílios postiços, na verdade esses 2 são iguais. Então veio cílios. Máscara de cílios. Eu pedi 2, uma pra mim, outra pra loja, eu quero gravar testando, porque eu gosto muito da azulzinha dessa daqui. Então, veio 2. E eu só pedi por conta disso daqui, ó, que eu queria dar de brinde pras minhas clientes e tava bem baratinho lá no site. Mas, como tava muito baratinho, eu tinha que comprar pelo menos um valor X pra dar o desconto no frete, pra mim poder ganhar frete grátis. Então, eu pedi as máscaras para dar de brinde para as minhas clientes. Aí veio essa daqui de extrato de pérola e essa daqui de rosa mosqueta mais colágeno. Então vai ser o brinde para quem comprar na lojinha. E pedi algumas escovas dessa daqui, ó, escova mágica, tá vendo? Aí veio 2 desse modelo e 2 dessa escova polvo, porque eu gosto pra finalizar meu cabelo. Então, pra quem tem cabelo cacheado, aí eu pedi só pra completar o valor do frete mesmo. E junto, já que o correio vem entregar, né, chegou essa encomenda da Shopee, que eu vou deixar o link na minha lista da Shopee pra vocês, tá? Então, o link tá aqui embaixo de todos os produtos que eu compro na Shopee e que eu indico. Então, eu já testei, já provei e eu indico pra vocês. Então, o link tá aqui na descrição do vídeo da minha coleção. Se vocês não encontrarem aqui na descrição, vocês podem me pedir lá no Instagram, que eu mando pra vocês o link também, tá? Então, aqui são panos de prato que eu pedi. Na verdade, a minha mãe que comprou. Então, eu pedi pra ela os panos de prato desse atualhado. Ele não é tão grosso, mas parece ser muito bom. Então, e é baratinho, né, gente? Acho que foi R$60. Uma coisa assim, e aqui tem 20 panos de prato, se eu não me engano. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não. Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nossa, veio a mais? Deixa eu contar tudo. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, não. 20 panos de prato mesmo. E foi bem baratinho. Saúde. Então, eu gostei dos panos de prato, gostei da qualidade, achei bem legal. Não é aqueles panos de prato grosso, mas eles são bons. Dá pra usar, assim, no dia a dia, tranquilamente. Então, eu vou deixar o link pra vocês, porque pano de prato é tão absurdo, né, gente? Eu fui comprar na Avon esses dias, nesses atualhados assim, bem parecido com esse, eu paguei, foi R$7, R$6,99, foi R$7,99 em cada um. Então, acho que compensou, valeu a pena. Eu vou organizar essa bagunça aqui, eu tava quase pegando no sono. Falei pra vocês que eu tava bem cansada, né? Eu tava quase pegando no sono, aí buzinaram aqui na frente. Eu fui lá ver, eram as encomendas que chegaram. Então, eu vou organizar e deitar um pouco. São 5h15 e eu acabei de acordar. Tirei um cochilo, na verdade,
É, eu fui cochilar, já era quase 3 e pouco da tarde. A Camila veio aqui, aí a gente conversando aqui no sofá, deitou uma para cada lado, dormiu as duas. Então, agora eu estou descansada e resolvi mexer nos brindes aqui da loja. Eu tenho esse cartãozinho aqui que tá escrito, um brinde especial para você. Aí aqui tem o @thai.artes e o telefone. Esse cartãozinho, eu usei ele para fazer brinde de crochê, quando eu não tinha os do Ateliê Zebra ali ainda. Então, eu usei para dar junto com os brindes dos crochês. Como eu não fiz o da loja de maquiagem ainda, eu vou fazer umas 2, 3 com esse para ver como é que fica. E depois eu faço uns cartãozinhos específico para a loja no Canva, eu já vou fazer, mas eu quero deixar uns 3 prontos para caso eu faça alguma venda. Na verdade, eu já fiz a minha primeira venda para uma amiga minha, então eu já quero deixar um pronto para mandar para ela. Aí eu vou pegar um desse, um saquinho que está aqui na minha caixa com bagunça e aí eu vou achar o pacotinho de saquinho, eu acho que ele tá naquela outra caixa ali. E vou colocar junto com o cartãozinho falando que é brinde. E olha só, é uma máscara de rosto mesmo. Ó, limpeza facial, ação antioxidante, deixa sua pele radiante, máscara facial. Então, tem bastante coisa. Ó, hidratação intensa, rica em vitaminas, melhora a eletricidade. E é um brindezinho bem legal pra estar dando pro pessoal, então. Ah, eu fiquei contente que eu consegui comprar esse daqui bem baratinho pra poder dar de brinde, gente. Sério. E se você efetuar suas compras, também vai ganhar um brindezinho.